Oi, galera do programa Faniquito! Como o ano passa rápido, meu Deus do céu! E mais uma vez vai rolar a Ginkgo 2014, Gincana do Colégio Objetivo. Só que é o seguinte, meu, já tô de saco cheio, tá ligado? Esse ano eu vou fazer um negócio diferente. Todo ano a mesma coisa, todo ano a mesma coisa. E cada, pra quem não sabe, né, deixa eu explicar aqui, a Ginkgo é um dos... É um não. Para mim, a nível acadêmico, escolar, é o maior evento que Mogi das Cruzes faz, através do Colégio Objetivo. Beijo para o Nilo, beijo para a Kari, beijo para toda a equipe, toda a família do Colégio Objetivo. E é maravilhoso. Todo ano eu choro, sabe? Quando eu vou e consigo gravar, porque às vezes não dá certo, eu tenho outros compromissos, mas todo ano é muita emoção. E todo ano eu dou bronca nos pais. E como não poderia deixar de ser, eu vou dar bronca de novo. Aos pais que não participam, mas também não atrapalhem. Seus filhos ficam malucos. Prova na mesma época. Eles têm que... Meu, os caras não dormem. Os caras ficam muito... A garotada fica muito cansada. Então, dá uma força para os meninos. Para estudar no Colégio Objetivo, já não pode ser burro. Tem que ser, no mínimo, inteligente um C mais para cima, porque lá o bicho é feio, né? Mas prepara para o seu filho para entrar nas melhores universidades do Brasil, né? Então, Objetivo não precisa dizer mais nada. Ah, só que esse ano, esses moleques estão muito folgados. Primeiro que só chama eu. Quer saber por que só chama eu? Tem tanto outros programas, eles só chamam eu. E segundo, que todo ano é a mesma coisa, a mesma coisa. Agora, esse ano... Eu vou aprontar com essa galera aqui, ó. Olha lá. Aí, tudo desanimado. Olha lá. Cadê a animação? Ê, danado. Você está pensando que eu vim aqui fazer bonitinho com vocês? Vocês são muito enganados. Eu quero que vocês me convençam por que é importante que vocês... Tá rindo de quê, meu filho? Eu quero que vocês me convençam por que... Porque tem que ser eu. Por que vocês não procuram? Estou de saco cheio de vocês, tá entendendo? Estou de saco cheio. Por que tem que ser eu? E vocês vão me convencer, eu quero que vocês falem bonito. Por que é importante essa gincana? O que vai rolar? Nós vamos fazer um teatrinho aqui hoje, beleza? Eu não quero, estou de saco cheio de vocês, eu não vou fazer nada para vocês. E vocês vão ter que me convencer que eu vou passar do programa Faniquito. Hã? Deixa eu pegar aqui a bonitinha. Como é que é o negócio aí? Porque é o programa mais legal e você é a apresentadora mais bonita que tem em Mogi. Ah, que linda! Tem outra aqui que falou. Quem é que falou aí? Hã? Olha lá, vamos lá. Ó, que estão falando aqui, hein? Que você é a apresentadora mais bonita da televisão brasileira. O que que é? Quem? Selinho! Todo ano eu tenho que dar um selinho. Selinho! Ok, então vamos lá, hein? Vamos fazer o teatrinho aqui? Vamos fazer o teatrinho? Vamos? Então vamos lá. Não tô afim de fazer com que vocês ganhem ponto esse ano. Pronto, acabou. Me convençam. Te amo! Linda! E a importância? E a importância do evento? Vamos lá, convence tudo. Se eu sou linda, bonita, feia, horrorosa, ridícula, véia, metida, jovem, besta. Ai. Sempre tem um. Sério. Estão ficando mal acostumados, né? A importância da gincana, acho que é mais além de toda a parte filantrópica, de dar alimento para as pessoas, roupa, tudo, tem também a parte de unir os alunos da escola, porque tem um monte de gente nova que entra, que não tem muitos amigos, daí acaba com a gincana entrosando com todo mundo. Além de ser uma coisa legal, você dança, você vem tocar bateria, você faz várias coisas que você não está acostumado. Acho que é um negócio que une o colégio, e por isso que é uma gincana importante. Muito bem, já me... E
avisa pra galera quando vai ser, o que está rolando na escola, que dia que vai ser, se... Ai, esqueci do meu microfone. Quando vai ser, que dia vai rolar, o que vai acontecer e o que está acontecendo, durante quanto tempo que está rolando as coisas, né? Porque não é só no dia, né? Você fica maluco durante um bom tempo, não é verdade? Ai, que lindinha, gente. Olha que carinha. Vai pegando, produção. Uma é mais linda que a outra aqui, olha. Olha essa aqui. Sai daí. Olha, pega essa aqui. Que bonitinha. Olha essa aqui, bonitinha. Olha aquela aqui. Vem cá. Mais uma mais bonitinha que a outra. Olha aqui. Vem aqui. Vem aqui, japa. Não, tá aqui, olha ela aqui. Olha que bonitinha, gente. Que cara mais linda. Ela tem uma bundinha aqui, assim, ó. Linda demais. Todas lindas, olha. Não tem mulher feia aqui no Colégio Objetivo, não, gente? Aê! Só mulher bonita. Muito bem, avisa aí o principal. Vai lá. Quando vai ser, o que está rolando. Convida a galera, horário, etc. e tal. Então, toda... Eu seguro esse, eu seguro. Toda semana aí a gente tem a prova de quadro, né? Gente... Prova de quatro? Prova de quadra. Prova de quadra. Essa prova de quadra. Essa prova de quadra tem o quê? Tem a contagem dos pais, tem... que tem? Teatro, tem um teatrinho que a gente tem que fazer, desfile. Um desfile e a bateria. Só isso? Só isso. É só isso. Aí, essa prova tem uma pontuação, são três semanas, tem essas, são três provas de quadra, três semanas. E também tem que ter caracterizado. Cada dia tem um tema, a gente tem que caracterizado. E vai ter a final, né? Que é o dia mais importante, que a gente está sendo todo dia aí. Todo fim de semana, sábado, domingo, até meia-noite, até o sol raiar. Quando vai ser? Vai ser dia 29 de março agora, a partir da 1h. Não sabe aonde vai ser ainda. Não, tá meio indeciso, tem que ver isso aí com o pessoal. Ou seja, talvez pode rolar lá no Espaço Novo, é isso? Isso, pode ser onde é todo ano, que é lá na Escola do Fundamental, ou lá no prédio novo, lá perto do Vaca. Perto do Vaca. É. Conheço a Vaca Louca? Opa! Ok. Então, vamos abaixar agora isso aqui. Quero que todo mundo apareça, bonitinho. Pode abaixar. Não vou mexer. E eu quero ver o... Não é o hino, é o... O grito de guerra. O grito de guerra da... Equipe Verde! Império Verde! Beijou em câmera lenta? Mas não pode pôr a língua, hein, cara? Olha lá, hein? Eu sou casada, hein? Tá ligado? Nunca vi querer beijar velho. Olha essa menina! Gente, quanta menina bonita! Ó, se for em matéria de beleza, vocês vão ganhar, hein? Meu Deus do céu. Câmera lenta, vai. Dá pra tocar uma musiquinha no fundo bem... Quem canta aqui pra cantar uma musiquinha bem romântica? Quem? Eu canto pra você. Igual o microfone. Não, super fã.